Com as fortes chuvas, uma barragem acabou se rompendo perto da GO-080 em Nerópolis. Vamos conversar agora com Marcelo Martinez Salles, que é gerente de segurança de barragens. Deixa eu conversar com ele aqui. Bom dia, tudo bem? Bom dia, Nayara. Bom dia a todos. Bom, esse momento de chuva, período de fortes chuvas, inclusive, eu estava dando uma olhadinha, o milímetro também dessa chuva foi bastante alto, mais de 100 milímetros. Qual que é o alerta nesse momento para a população, principalmente para essas pessoas que moram próximos a barragens? É, Nayara, como a gente tem percebido, né, o regime de chuvas, né, no Brasil e em Goiás tem alterado ao longo dos anos, né? Então, muita gente que tem barragem em suas propriedades precisam fazer uma revisão, né, dos seus projetos, verificar se elas estão adequadas a esse novo regime de chuvas, né, com volumes intensos, em pouco espaço de tempo. A gente antigamente tinha aquela chuva calma, fininha, que as barragens suportavam. E hoje em dia a gente vem percebendo que muitas barragens não estão suportando esse volume de chuva. Então, assim, é muito importante que pessoas que moram abaixo, né, de barragens, que não construam suas casas muito próximo aos leitos dos rios, e as pessoas que têm as suas barragens, que façam sua manutenção e façam a revisão dos seus projetos. Agora o município também tem que fiscalizar esse tipo de construção, né? Não é só a população que tem que tomar esse cuidado, mas o município também fazer esse monitoramento e impedir que essas pessoas acabem construindo próximo a barragens como essas, principalmente as pequenas, que também têm um risco muito elevado de romper. Exatamente. A construção em leitos, né, de mananciais muito próximos, ela é proibida por lei e cabe, assim, aos, né, às pessoas não construírem e aos municípios também ficarem de olho nessas construções para não possibilitar esse tipo de construção. Porque realmente as fatalidades ocorrem tanto em grandes barragens quanto em pequenas barragens, principalmente aquelas construídas há muito tempo e às vezes até sem projeto nenhum. Agora, gerente, a gente sabe que com clima, com o tempo, na verdade, não tem como prever, não tem como contar. Cada ano ele se modifica muito pela ação do ser humano. O que é possível fazer, então, para tentar evitar situações como essas? É possível um plano de recuperação dessas regiões? O que precisa ser feito é todo proprietário de barragem, antes da época de chuva, que nosso período de chuva aqui, ele é bem definido, né, a partir de outubro, que a gente começa a ter as nossas chuvas, de outubro a março. Então, é muito importante que, antes desse período de chuva, que façam uma revisão nas suas barragens, olhem se os extravasores estão vazios, principalmente rebaixem o nível das suas barragens. A barragem, quando chega na época de chuva, ela não precisa estar no seu nível máximo. É preciso que ela seja esvaziada para ela suportar essas chuvas, né, inesperadas, essas chuvas de grande volume. Então, todo esse tipo de previsão consegue muito minimizar os acidentes. Agora, existe esse monitoramento também em outras barragens aqui do estado. Tem um alerta maior para alguma, gerente? Assim, o alerta que a gente faz, assim, a gente tem algumas, em alguns municípios também que sofreram incidentes, né? Corumbaíba, ontem também houve um transbordamento, e algumas outras particulares também que a gente faz o monitoramento. Mas é muito importante salientar que todos os proprietários de barragens façam o seu cadastro junto à SEMAD e que procurem sua regularização, porque toda barragem precisa ter uma outorga para funcionar e precisa ter um licenciamento ambiental. E toda barragem que é cadastrada, a SEMAD faz o monitoramento e faz, inclusive, avisos de alertas de chuva, por meio do nosso sistema eletrônico. Então, é fundamental que todo mundo que tenha barragem que se mantenha regularizado junto à Secretaria do Meio Ambiente. Agora, só para a gente encerrar, quem não fizer essa regularização junto à Secretaria, existe uma multa, existe uma sanção aí administrativa e até mesmo penal? Sim, sim. Todo proprietário de barragem que não se regularizar, ele está sujeito à multa pela falta de cadastro, pela falta de outorga e pela falta do licenciamento. Todas essas impropriedades são passíveis de autuação por meio da Secretaria do Meio Ambiente. Obrigada pelas suas informações aqui no Goiás no Ar.